Oi, pessoal, meu nome é Helena Sofia e esse é mais um Tactic Tá com Vida, que hoje recebe o nosso querido amigo Luiz Rolim e a Surica. Oi, Luizinho, oi, Surica, é um prazer receber vocês aqui. O Luizinho é baterista do Tactic Tá e também piloto da nossa nave Trolla, então é ele que é o responsável pra gente chegar aqui na Terra com segurança. Assim como o Renan, o Luizinho ainda não fala português muito bem, também não fala as outras línguas da Terra. Ele ainda tá com um pouquinho de dificuldade. Então essa entrevista vai ser feita em musiquês. Aliás, eu quero mandar um abraço pro nosso grande amigo, cidadão honorário de Tumpanópolis, o Paulo Tati, que vive fazendo entrevistas muito legais com instrumentos de vez em quando, a gente tá compartilhando aqui na nossa página. Então, a nossa entrevista vai ser feita em musiquês com o Luizinho, e a gente vai colocar as legendas em português aqui embaixo. E se você tiver alguma dificuldade, é só chamar a mamãe, o papai, a titia, que eles ajudam você a ler. Combinado? Então a gente vai começar com a nossa primeira pergunta. Aqui no Tactic Tá com Vida, Luizinho e Surica. Espero que eles voltem mais vezes para responder outras perguntas dos nossos telespectadores. E continue acompanhando a gente nas redes sociais e também se inscreva no nosso canal do YouTube, youtube.com/tactictá. E a gente se vê no próximo Tactic Tá com Vida.